Gigolô europeu por acidente. Não é a bunda de Deus, Bigelow. Meu marido. Obrigada pela noite. Obrigada pela noite. Obrigado pela noite. Que negócio é esse? Malibu, Califórnia. Olha só! Hoje, estes idosos deficientes visuais vão realizar um sonho muito antigo: nadar com golfinhos. Aí, saca só. O que é isso? Cuidado. Isto são 4 anos de pesquisa. Uma sensação tecnológica que pode até salvar vidas. Pra que serve? Esse aparelho evita o encalhe de cetáceos. Baleias pros íntimos. Cetáceos, é? Um bonito apelido pra mexer. Eu não sou mexer. Eu sou fã de peixes. Eu deixei de ser michê quando eu me casei. Mamãe disse que sua mulher morreu na lua de mel porque você quis alimentar o tubarão. Pois diga a ela que eu tentei alimentar as tartarugas. Eu não sabia que havia molho de carne na alface. Que seja. Aposto que isto nem funciona, prostituta idiota. Peraí, dá-me seus moleques. Ajuda aí, isso não é brinquedo, não.